Um Feliz Natal pra todos, um Feliz Natal pra todos, um Feliz Natal pra todos e um Ano Novo também. Um Feliz Natal pra todos, um Feliz Natal pra todos, um Feliz Natal pra todos e um Ano Novo também. Um dia de Natal grandioso, maravilhoso. Um Feliz Natal pra todos e um Ano Novo também. Um Feliz Natal pra todos, um Feliz Natal pra todos, um Feliz Natal pra todos e um Ano Novo também. Agora traga pudim de figo, agora traga pudim de figo, agora traga pudim de figo e nos traga aqui. Não saímos até comermos, não saímos até comermos, não saímos até comermos, então nos traga aqui. Um dia de Natal grandioso, maravilhoso, um Feliz Natal pra todos e um Ano Novo também. Um Feliz Natal pra todos, um Feliz Natal pra todos, um Feliz Natal pra todos e um Ano Novo também. Agora traga chá e bolachas, agora traga chá e bolachas, agora traga chá e bolachas e nos traga aqui. O Natal já está chegando, o Natal já está chegando, o Natal já está chegando, vem chegando aí. Um dia de Natal grandioso, maravilhoso, um Feliz Natal pra todos e um Ano Novo também. Um Feliz Natal pra todos, um Feliz Natal pra todos, um Feliz Natal pra todos e um Ano Novo também. Um Feliz Natal pra todos, um Feliz Natal pra todos, um Feliz Natal pra todos e um Ano Novo também. Toca o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu o Deus menino para nosso bem. Ei! Mas na terra pede o sino alegre a cantar. Abençoe Deus menino este nosso lar. Hoje a noite é bela, juntos eu e ela, vamos à capela, felizes a rezar. Ao soar o sino, sino pequenino, vai o Deus menino nos abençoar. Oh, toca o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu o Deus menino para nosso bem. Ei, paz na terra, pede o sino alegre a cantar. Abençoe Deus menino este nosso lar. Venham pastorinhos, venham a Belém. Vamos ver Maria e Jesus também. Vamos, minha gente, vamos a Belém, pois já veio ao mundo Jesus nosso bem. Oh, toca o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu o Deus menino para nosso bem. Ei, paz na terra, pede o sino alegre a cantar. Abençoe Deus menino este nosso lar. Ouvi tocar o sino, ouvi chamar por mim. Sendo eu tão pequenino, quem me chamará assim? Hoje a noite é bela, oração final. A todos desejamos um Feliz Natal. Oh, toca o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu o Deus menino para nosso bem. Ei, paz na terra, pede o sino alegre a cantar. Abençoe Deus menino este nosso lar. Ho, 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 ho. Vejam, o Natal está chegando.
Natal está chegando, os gansos estão grandinhos. Ponha um centavo no chapéu do velhinho. O Natal está chegando, os gansos estão grandinhos. Ponha um centavo no chapéu do velhinho. Se não tiver um centavo, pode ser meio centavo. Se não tiver meio centavo, seja então abençoado. Se não tiver um centavo, pode ser meio centavo. Se não tiver meio centavo, seja então abençoado. Vejam, o Natal está chegando. O Natal está chegando, os gansos estão grandinhos. Ponha um centavo no chapéu do velhinho. O Natal está chegando, os gansos estão grandinhos. Ponha um centavo no chapéu do velhinho. Se não tiver um centavo, pode ser meio centavo. Se não tiver meio centavo, seja então abençoado. Se não tiver um centavo, pode ser meio centavo. Se não tiver meio centavo, seja então abençoado. Bochechas gordinhas, queixo com codinha, lábios rosados, dentes para dentro, cabelos são encaracolados, olhos são azuis, adoráveis. O preferido do professor é você? Sim, sim, sim! Bochechas gordinhas, queixo com codinha, lábios rosados, dentes para dentro, cabelos são encaracolados, olhos são azuis, adoráveis. O preferido do professor é você? Sim, sim, sim! Olá, senhor feliz! Quando você está com alguém gentil, comendo hambúrgueres e batata frita, é aí que aparece o senhor feliz. Quando você está com alguém gentil, comendo hambúrgueres e batata frita, é aí que aparece o senhor feliz. Você canta canções felizes e sorri todo dia. Você canta canções felizes todo dia. Quando você está com alguém gentil, é aí que aparece o senhor feliz. Quando mamãe e papai não estão, você tem saudade e está infeliz. É aí que aparece o senhor triste. Quando mamãe e papai não estão, você tem saudade e está infeliz. É aí que aparece o senhor triste. Você está infeliz e também quer chorar, mas isso não vai durar, vou te prometer. Quando mamãe e papai não estão, é aí que aparece o senhor triste. Quando você não quer partilhar seu ursinho com ninguém, é aí que aparece o senhor ganancioso. Quando você não quer partilhar seu ursinho com ninguém, é aí que aparece o senhor ganancioso. Você quer se divertir só e não quer partilhar a diversão, porque é seu ursinho, não há mais nada a dizer. Quando você não quer partilhar, é aí que aparece o senhor ganancioso. Quando um inseto a voar cai no seu grande gelado, é aí que aparece o senhor zangado. Quando um inseto a voar cai no seu grande gelado, é aí que aparece o senhor zangado. Você quer bater o pé, gritar com todo mundo, mas
mas nem todos os gritos no mundo vão ajudar. Quando o seu gelado tem um inseto, é aí que aparece o senhor zangado. Jack e Gil foram pelo monte buscar um balde de água. Jack caiu, quebrou sua cabeça e Gil chegou em seguida. Então Jack se levantou e disse a Gil, levando-a em seus braços: escove a sujeira, não está ferida, vamos buscar esse balde de água. Jack e Gil foram acima do monte pra buscar o balde de água. Levaram pra casa e a mãe querida agradeceu a seu filho e filha. Jack se levantou de casa, saiu tão rápido quanto pôde para a senhora Dobby a cabeça tratar com vinagre e papel pardo. Então Gil entrou e ela sorriu ao ver como Jack estava. Sua mãe açoitou em seu joelho, ficou ao rir de sua desgraça. Está doente. Não se preocupe, deixe eu ver o que passa com ela. A dona Molly tinha uma boneca que estava doente. Ela então chamou um médico que veio a correr. O médico chegou com sua mala e chapéu e bateu a sua porta fazendo rat-tat-tat. Ele olhou para a boneca e abanou a cabeça. E ele disse a dona Molly para colocar na cama. Receitou comprimidos para ela tomar. Regressarei pela manhã com a conta pra pagar. Oh, a minha boneca está doente. Não se preocupe, ela vai ficar como nova. A dona Molly tinha uma boneca que estava doente. Ela então chamou um médico que veio a correr. O médico chegou com sua mala e chapéu e bateu a sua porta fazendo rat-tat-tat. Ele olhou para a boneca e abanou a cabeça. Ele disse a dona Molly para colocar na cama. Receitou comprimidos para ela tomar. Regressarei pela manhã com a conta pra pagar.